As transposições são o deleite de alguns compositores e o tormento dos músicos. Os trompistas são os reis da transposição. Mas porquê? A culpa é da trompa natural, um dos antepassados da trompa moderna. Consiste num tubo enrolado, mas que não possui nenhum sistema de válvulas. Neste caso, esta é uma trompa em Fá e eu vou tocar um Mi. Um Sol e um Dó. Toquei o quinto, o sexto e o oitavo harmónico da trompa Fá. De seguida vou tocar a mesma coisa numa trompa em Mi, que é um pouco maior. Para isso, troco este tubo e vou tocar um Mi. Um Sol e um Dó em trompa Mi. Soou mais grave. Exatamente meio tom abaixo. Porque a trompa Mi é meio tom abaixo da trompa Fá. Hoje, com uma trompa moderna, não precisamos de trocar as bombas e estamos sempre a pensar em Fá. Mas em contrapartida temos que transpor Mentalmente, há uma regra muito simples que convém memorizar: trompas com trompas, tonalidades com tonalidades. Vamos começar com a chamada transposição por intervalos. Ou seja, se quisermos tocar uma partitura escrita para trompa em Mi natural, a distância entre Fá e Mi é uma segunda menor descendente. Então, aplicando a regra trompas com trompas, tonalidades com tonalidades, se a partitura estiver em dó maior, uma segunda menor abaixo de dó maior é si maior. Temos então que tocar meio tom abaixo e mais cinco sonidos. Da mesma forma, para transpor em mi bemol, vemos que a distância entre trompa fá e mi bemol é uma segunda maior. Aplicamos a mesma distância entre a tonalidade que está escrita e a tonalidade em que temos que tocar. Neste caso, um tom abaixo do maior é si bemol maior, ou seja, mais dois mamões. Esta é a transposição mais comum para os trompistas, mas neste caso a culpa nem sempre é da trompa natural. Muita música escrita para orquestra de sopros não inclui trompas em fá, mas sim instrumentos que, apesar de já possuírem sistemas de válvulas, estão afinados em mi bemol. Hoje são as trompas que fazem muitas vezes esta parte, logo é necessário transpor. Prosseguimos com trompa Ré, uma terceira menor abaixo da trompa Fá. Assim sendo, se tivermos uma partitura em Dó maior, transpondo em Ré, ficamos com mais três sustenidos. A trompa Ré bemol é muito parecida com trompa Ré, mas como a distância é de uma terceira maior descendente, desta vez ficamos com mais quatro bemóis. Trompa Dó aparece habitualmente em duas versões. Uma quarta perfeita abaixo, Dó Baço, ou uma quinta perfeita acima, conhecida como Dó Alto. Em ambas as situações, se estiver escrita na tonalidade de Dó Maior, em transposição Dó teremos mais um sustenido, ou seja, Sol Maior. De seguida, a transposição do Diabo. Trompa Si, uma quarta aumentada, ou uma quinta diminuta abaixo. Assim, no caso de Dó maior, transpondo, ficamos em Fá sustenido maior, ou seja, mais seis sustenidos. Em transposição Si bemol baixo, ficamos uma quinta perfeita abaixo, e em Si bemol alto, uma quarta perfeita acima. Logo, se a partitura estiver em Dó maior, vamos tocar com mais um bemol, em Fá maior. Para transpor em fá sustenido, como a distância é de uma segunda menor acima, se a partitura estiver escrita em dó maior, ficará meio tom acima e com mais sete sustenidos. Felizmente, esta transposição é muito rara. Em transposição sol, temos que subir um tom. Logo, um tom acima de dó maior é ré maior, com mais dois sustenidos. Trompa Lá bemol está uma terceira menor acima de trompa Fá. Assim sendo, se a partitura estiver em Dó maior, ficará em Mi bemol maior, ou seja, com mais três bemóis. Finalmente, a heróica trompa Lá, uma terceira maior acima da trompa Fá. Uma partitura em Dó maior ficará em Mi maior, com mais quatro sustenidos. Na prática, então, para tocar o terceiro concerto de Mozart, que está escrito para trompa em mi bemol, como a distância entre fá e mi bemol é de uma segunda maior abaixo, ficamos com mais dois bemóis em si bemol maior. Nestes exemplos que dei, as partituras estavam sempre em dó maior, mas para outras tonalidades o processo é o mesmo. Mas aqui há um pequeno truque. Se a partitura estiver em Ré maior com dois sustenidos, ao transpor em Mi bemol, temos que adicionar dois bemóis. Sustenidos e bemóis anulam-se e ficamos em Dó maior. Da mesma forma, para transpor em Dó uma partitura em Ré maior, adicionamos um sustenido e ficamos em Lá maior. Há outros processos de transposição, como, por exemplo, a transposição por mudança de clave. Neste caso, para transpor em dó uma partitura escrita em clave de fá, retiramos a clave, substituindo-a por uma clave de sol, lendo uma segunda maior abaixo com um sustenido. Ou seja, como se estivéssemos a transpor em mi bemol em clave de sol, mas adicionando um sustenido ao invés de dois bemóis. Outro exemplo é a transposição em mi bemol usando a clave de dó adicionamos mais dois bemóis e lemos em clave de dó uma oitava acima. Mas se os trompistas tocam instrumentos de diferentes afinações, por que é que mesmo assim têm que transpor? Na trompa simples, liam em fá. Na trompa dupla, teriam que trocar a transposição de cada vez que mexessem o polegar. E nas trompas triplas, em fá alto, em mi bemol alto, ah, e claro, nas trompas com bocê, em mi em lá. Para não confundir, é por essa razão que os trompistas leem sempre em vá.